Estamos começando mais um programa Encontro com a Espiritualidade. E nós queremos convidá-los a fazermos a nossa prece de abertura. Deus de amor e bondade, obrigado, Senhor, por estarmos aqui. Abençoe cada lar aqui representado, Senhor. Que a Tua luz e o Teu amor possam nos envolver. Graça te damos, Senhor, hoje e sempre. Que assim seja. Então, estamos começando mais um programa, onde queremos convidá-los a colocar a água lá ao lado da televisão, porque no final nós iremos fazer a fluidificação da água, transformando essa água em medicamento para você. Então, nós vamos hoje falar de um assunto muito interessante. Nós vamos estar falando sobre o egoísmo, né? O que representa o egoísmo na nossa vida? Chaga da humanidade, considerada a verdadeira lepra da humanidade, precisa ser extinta. O que é o egoísmo? É um sentimento de egocentrismo invertido. Eu diria que é uma das maiores doenças da humanidade, porque envolvido nessa ganância de querer só para si ou só para a sua família, nós esquecemos que a humanidade é a nossa família, que nós precisamos mudar de conduta, mudar de pensamento, porque se nós continuarmos como estamos, nós não vamos chegar a lugar nenhum. E o Evangelho vem nos trazer exatamente essa lição. Jesus nos deu exemplo do altruísmo, da caridade, não é? E Pôncio Pilato, o do egoísmo, pensando só em si, lavando as mãos e entregando, não é? Então nós temos que parar de tomar ter essa atitude e temos que realmente entender que todo ser humano é parte de nós. Ele não necessariamente precisa ser do meu sangue, ele não necessariamente precisa ser da minha família, porque quando Jesus estava entre os apóstolos, não é? Chegaram e disseram: Mestre, sua mãe e seus irmãos estão aí. E Jesus então faz a pergunta: quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? Eis aqui minha mãe, eis aqui meus irmãos. Minha mãe e meus irmãos são todos aqueles que fazem a vontade de meu Pai que está nos céus. Então Jesus vem nos trazer uma visão quântica da família, que ela não é só aquela do sangue, mas ela é num todo. Então, desejar e querer apenas para a nossa família é o que nós chamamos de egoísmo familiar. Então você sai do egoísmo individual para o egoísmo familiar, onde a criatura, ela não quer só para si, mas para o que é do seu sangue, o resto que se dane. Então esse sentimento, essa doença que nós chamamos de egoísmo, enquanto ela não for extirpada da terra, nós vamos continuar sofrendo as consequências, porque vemos pessoas inteligentes querendo apenas se beneficiar da situação, muitas vezes desviando, né, recursos que poderiam beneficiar centenas de pessoas. Então nós precisamos parar um pouquinho para pensar nessa doença que está em nós, até que ponto que nós não somos egoístas. Porque é muito comum, quando a gente vê falar de egoísmo, a gente pensar em outra pessoa, né? Pensar no vizinho, pensar num amigo, o quanto ele é egoísta, o quanto ele tem dinheiro e não ajuda ninguém, não é? Mas a gente esquece de olhar para dentro de nós. Então o convite de hoje é que a gente olhe para dentro de nós, para combater o nosso egoísmo, porque é fácil direcionar, né, certas lições para outras pessoas. Mas e nós? Se nós não buscarmos essa reflexão em torno da nossa pessoa, todo o Evangelho perde o sentido, porque cada um é responsável por si. Não importa se nós temos pessoas roubando, se nós temos pessoas egoístas na terra, a preocupação somos nós. Cada um de nós vai ter que prestar conta da sua conduta, do seu jeito de ser, do que ele conseguiu fazer em relação àqueles que estavam à sua volta, todos os que estavam à sua volta, e não apenas alguns que estavam com ele. Então nós temos que meditar e buscarmos através das nossas atitudes
a mudança de comportamento. Então hoje, um dos nossos propósitos é exatamente esse, que nós comecemos a trabalhar, né, a nossa individualidade e esse trabalho de reforma íntima tão necessária. Nós conversamos certa feita com um jovem, eu considero jovem porque 35 anos, extremamente rico, nos procurou e diz: olha, doutor Márcio, eu estou muito angustiado porque eu tenho uma depressão violentíssima, inclusive com a ideia de suicídio, e eu não tenho motivo, sabe? Eu sou uma pessoa bem, eu tenho bastante dinheiro, a minha família é rica, eu tenho saúde, eu tenho beleza, eu tenho uma mulher belíssima com 2 filhos maravilhosos. Então eu fico me culpando que eu não tenho direito de ficar triste. Por que essa tristeza me invade? Por que essa sensação de que está faltando alguma coisa? Esse vazio que me preenche por dentro? Eu não consigo entender. Eu disse para ele: meu irmão, na verdade, nós não vivemos ilhados e nós somos influenciados magneticamente. Se a sua vizinha está com câncer, se o seu outro vizinho está passando fome, se existe angústia espalhado, tudo isso é uma energia negativa que vai chegar até você, indiscutivelmente. Então, querer ser feliz neste mundo, sozinho, isolado, é ilusão. Portanto, nós temos que entender que todas as pessoas nos influenciam, por isso nós precisamos de todas. Enquanto nós não abrirmos os nossos olhos para o coletivo e ficarmos trabalhando essa individualidade, esse egoísmo, isso que para mim está bom, o resto que se dane, nós vamos continuar com essa sensação de vazio. Porque a origem está no egoísmo, nessa chaga que a humanidade tem que extirpar mais cedo ou mais tarde. Não existe progresso onde cada ser pensa só em si. Nós temos que mudar essa visão. É necessária. Jesus nos convida a essa mudança. Muitos casais se separam e nós vamos ver que a origem dessas separações está no egoísmo. Cada um quer apenas para si. As pessoas não estão cedendo mais. As pessoas perderam noção do que significa renúncia, sacrifício. Ninguém quer mais sacrificar por nada, não. As pessoas estão umas com as outras para levar vantagem. Eu atendi uma senhora que dizia assim: ah, eu separei do meu marido porque ele já deu o que tinha que dar. Ele não tem vantagem nenhuma de estar com esse marido, porque ele só me dá prejuízo. Então, na verdade, até o que a gente chama, entre aspas, de amor, virou um negócio. Quer dizer que quando uma pessoa deixa de te oferecer algo, a gente descarta ela como se ela fosse um chiclete sem açúcar. Acabou o açúcar? Joga fora. Isso, gente, é egoísmo em alto grau. Para você ter uma ideia, mãe, que era sinônimo de dedicação e amor, a gente nem tem visto. Quantas mães deixando seus bebês na creche muito precocemente, sem nenhuma dó e compaixão, ou às vezes até com dó e compaixão, mas abandonando para buscar o trabalho, para estar buscando outros afazeres que não cuidar do próprio filho. Muitas vezes até fica dentro de casa, desempregada dentro de casa, o filho na creche sozinho para se ver livre, para não ter trabalho. Isso é muito triste, gente. Embora a gente saiba que existem mães que dariam tudo para ficar com seus filhos, mas na crise financeira que está o país, ela tem que trabalhar fora, às vezes, 2, 3 períodos para dar conta, porque ela é o chefe da casa, ela não tem um esposo. Se tem, ele não está colaborando, e a gente sabe da dificuldade. Então, existe esse outro lado também da moeda, da pessoa que não quer e tem que fazer isso. Mas, infelizmente, a gente não está sentindo nem nas mães aquela dedicação, aquela renúncia, aquele carinho que a gente sentia. Porque uma mãe faz tudo pelo seu filho, é ou não é? E a gente tem visto que isso não tem acontecido, nem dentro do lar. Então, é necessário a gente dar uma parada, repensar os nossos valores e rever os nossos conceitos. Porque se continuarmos assim, nós vamos estar indo em direção ao caos, em direção contrária ao que a natureza nos proporciona. Então, é dando
que se recebe, diz Francisco de Assis. Ninguém está querendo mais dar, só quer receber. Quando nós vamos começar a pensar nisso? A gente vê uma árvore, uma mangueira, ela dá os seus frutos e não pergunta para quem. E ela leva abundância, fartura a todos que ali chegam, né? Então, dando um exemplo para nós de altruísmo, de amor, né? Aonde ela produz alguma coisa, sem exigir nada em troca, porque esse é o sentimento que deve estar em nós. Não aquela troca, um comércio afetivo, as relações viraram comércio afetivo. As pessoas não estão mais casando porque não quer dividir o salário, porque tem medo de perder a sua estabilidade. Então, a situação é de caos e nós precisamos, o quanto antes, tomarmos providências nesse sentido, porque senão nós vamos entrar em caos como já estamos. O que que representa o caos? A depressão. Né? Nós vimos que a cada 4 segundos uma pessoa se mata na Terra. Em função do quê? Desse vazio, dessa tristeza, dessa apatia que generaliza a humanidade. Então, é hora de darmos uma paradinha para pensar nisso. Agora, nós vamos a algumas perguntas que foram direcionadas para nós sobre esse tema. E de repente você fala, o que tem a ver essa pergunta com o tema egoísmo? Vamos ver, né? A primeira pergunta aí que vai estar aparecendo aí no vídeo. Vamos ver essa pergunta. Meu nome é Regiane, sou aqui do distrito de Cuiabá. Minha pergunta é, o que você acha sobre a previdência social, sobre a reforma, se você é contra ou a favor para essa mudança nos dias atuais? Olha que interessante, gente, né? Ser contra ou a favor da reforma da previdência. O que isso tem a ver com o egoísmo? Tudo. Porque existem aqueles que não querem a reforma porque estão se beneficiando. A reforma é necessária, gente. Toda reforma é necessária. Se nós continuarmos como estamos, daqui uns dias nós não temos dinheiro para pagar as pessoas. É simples assim, não é? E a tristeza que a gente vê dos nossos representantes do povo, não é? Que estão lá no Congresso, que estão na Câmara, para exatamente agilizar isso, fazendo corpo mole, acostumado a receber propina, tá certo? Para se beneficiar, não querendo votar. Isto é um absurdo, gente, pelo amor de Deus. Em época de crise, até ladrão tem que entender que não dá para roubar no momento. É hora de prestarmos atenção, de estarmos em sintonia, porque esse egoísmo está acabando com o nosso país. Lamentavelmente. Agora nós elegemos as pessoas para que elas possam ajudar a humanidade, os seus eleitores. E dessa maneira não existe ajuda, porque eles querem tomar lá da cá. Chega disso, gente. O mundo precisa mudar. Nós precisamos nos doar ao semelhante e não ficarmos querendo explorar o pobre e o necessitado. Essa conduta é lamentável. Se nós continuarmos assim, nós estamos caminhando para o caos. Para o caos, escuta o que eu estou colocando. Não é uma questão do presidente, não importa quem é o presidente, seja ele o que for, gente, mas é o nosso representante. E sem uma atitude de auxílio a essa criatura, nós vamos cair todos em caos. Nós estamos caminhando para uma situação irreparável. Talvez uma guerra civil, algo muito grave que possa estar para eclodir. Então eu faço um apelo a vocês que possam ligar para os nossos deputados, para os nossos senadores, para os nossos governantes, pedir que, por favor, votem isso, porque a gente sabe que não vai haver interesse econômico do exterior em relação ao Brasil enquanto nós estivermos caminhando para o caos. Quem quer investir num navio que está indo para o caos, para o afundamento? Ninguém. Então, a gente sabe que sem essa reforma, nada vai ser feito neste país. Então, é questão de bom senso. É um apelo que nós fazemos. Isso é egoísmo não colaborar com essa situação.
Então, vamos à próxima pergunta, muito interessante, gostei da sua pergunta, tem tudo a ver com o egoísmo. Qual que é a nossa próxima pergunta? Vamos lá? Meu nome é José Carlos, eu estou aqui no momento no Distrito Industrial de Cuiabá trabalhando, e a minha pergunta seria o seguinte: com essa crise entre os poderes, quem vai prevalecer? Interessante, é o que nós acabamos de falar, né, Zé Carlos? É, entre a crise, né, quem é que vai se beneficiar com isso? Gente, é o povo, né? É, quem que vai se beneficiar? É a justiça, é o bom senso, né? Então, na verdade, não tem, nós temos que entender que no mesmo time não tem como você ter nem derrota e nem vitória, é o mesmo time. Nós temos que entender que nós estamos jogando todos no mesmo time, chama Brasil, não é um time contra o outro, direita contra esquerda. Nós temos que entender isso, o momento é de união para que nós consigamos resolver o problema. Não tem que ficar preocupado com quem vai ganhar, não é uma jogada, não é uma partida de futebol, não é uma queda de braço para ver quem vai ganhar. Quem ganha é o povo a partir do momento que haja união, a partir do momento que nós começamos a pensar no todo e paramos de pensar só em nós, só nos nossos benefícios. Então, o tema tem tudo a ver com o que nós estamos falando, o egoísmo. Nós temos mais uma pergunta, né, para que a gente possa interagir sobre esse assunto. Vamos lá, próxima pergunta. Aqui quem fala é Erlei, eu sou diretor de RH da Transap Sinal Verde. Meu compadre Davi pediu para eu formular uma questão aí para vocês no programa, então lá vai. Segundo alguns ditados, alguns provérbios, a gente só colhe aquilo que a gente planta, a gente só recebe da natureza aquilo que a gente emana para ela, certo? A lei da atração. Pensando nisso e a atual conjuntura do nosso país, isso não nos leva a crer de que, na verdade, hoje a gente só tem o país que a gente merece, uma vez que a gente andando na rua, até na nossa própria casa, nós, enquanto costume do brasileiro, a gente comete pequenos atos de corrupção no dia a dia, e por mais que seja pequeno, isso nos dá o direito de cobrar, por mais que seja grande o erro do outro, né? Será que a gente não tem que começar a mudar nossas crenças e mudar nossas atitudes para poder aí tá cobrando, né, o certo dos outros? Não estou aqui dizendo que a corrupção que acontece política, principalmente, né, que está em evidência aí, está certo. Uma pergunta interessante, né, gente? É isso mesmo. Ele falou uma frase do nosso presidente Kennedy, que disse o seguinte: cada povo tem o governo que merece. Teoricamente, a corrupção ela começa desde o pequenininho até em cima. Aí ele faz uma pergunta interessante: será que nós temos direito de cobrar? Na verdade, direito nós não temos. Esse é o grande problema. Mas, a partir do momento que nós entramos em crise, a corrupção tem que chegar ao final, seja da grande, seja da pequena. Nós vimos que nessa eleição, graças a Deus, nós já não tivemos tanta corrupção, tanta compra de voto, embora a gente saiba que teve as ocultas, mas já foi bem menos. Então, o ser humano está vendendo menos o seu voto, logo o eleitor está se tornando menos corrupto, porque você falou uma grande verdade. Às vezes você vai perguntar para uma pessoa: em quem que o senhor votou? Ele não lembra. Mas por que o senhor votou? Ele lembra. Ah, porque ele me deu um caminhão de terra. Ah, porque ele é amigo de nhenhê que vai arrumar emprego para nhanhá. Assim, então quer dizer, há um jogo de interesse e a corrupção começa desde o votinho único, né? E as pessoas hoje sabem que para o indivíduo ser um deputado, ele tem que gastar 2 milhões, para ele ser senador, tem que gastar 4 milhões. E de onde que ele vai tirar esses milhões, né? Então, a gente entende esse mecanismo. Agora, o que nós temos que entender é que nós não podemos achar que porque houve o pequeno é corrupto, nós não temos que cobrar uma mudança. Precisamos não só cobrar uma mudança dos nossos líderes políticos, né, mas nós precisamos cobrar uma mudança de nós mesmos, da nossa conduta, para que a gente tenha moral, para que a gente tenha decência de exigir, né, honestidade. É o mínimo que nós precisamos. Gente, nós mudamos. Nós estamos na era da honestidade. Os desonestos vão cair mais cedo ou mais tarde. Escuta o que eu estou dizendo.
Existem hoje mecanismos de descobrir e mais cedo ou mais tarde vai cair a casa. Então, por que você já não põe a barba de molho e não começa a olhar exatamente esse lado da moeda? Vamos começar a trabalhar o coletivo, o amor, né, coletivo. Porque de que adianta, gente, eu ter, né, os meus cofres abarrotados de dinheiro, a minha conta gorda, com tanta miséria, com tanta fome, com tanta violência, como está acontecendo? Eu fui abastecer sábado agora e tinha um assalto no posto que eu estava, uma coisa muito triste. Aí eu tenho dó do assaltante, porque com certeza ele não está roubando por esporte. Ah, eu vou roubar por esporte. É fome, é a miséria, é o desemprego. Tá certo? Não estou justificando aqui que deve se roubar, não. Mas, por outro lado, eu fico triste com as pessoas que estão sendo roubadas. Então, eu tenho dó de quem está sendo roubado, dó do ladrão. Porque se ele, num posto daquele ali, se alguém tivesse armado, ele teria sido morto ali. E isso seria muito triste. Porque a gente, não, é bom, o ladrão tem que morrer. Sabe quem é o ladrão? É meu filho, é seu filho, é nosso filho, é meu irmão e é seu irmão. Quer você queira, quer você não. Então, gente, por quê? Por que que nós não passamos a trabalhar em nós esse egoísmo? Esse é o apelo que nós estamos fazendo, tá certo? Esse é o grande apelo nosso em relação a esse tema tão importante que é o egoísmo. Então, nós queremos dar uma parada, né, para pensar o que nós podemos fazer. Eu estou muito preocupado com a situação política do nosso país e o rumo que nós estamos tomando. Se nós continuarmos nessa direção, nesse endurecimento, nessa postura, principalmente dos nossos dirigentes, acredito em caos. E nós não podemos entrar em conflito, em brigas, porque Jesus sempre foi contra a violência. Sempre. O que ele disse no assalto? Você sabia que Jesus previu o assalto? Porque ele fala, se alguém te pedir a veste dele, também a túnica. Ou seja, se alguém te pedir a camisa, dá também a calça. Entrega, meu amigo, entrega. Jesus é radicalmente contra a violência. Então, um apelo que eu falo é que a gente não entre nessa sintonia de briga. Durante o período político, houve tanta divisão e briga dentro de casa, irmão com irmão, pai com filhos, esposa com esposo, uma briga violenta. Qual o sentido disso? Por que a briga? Por que a violência? Nós temos que combater a violência. E a violência a gente começa combatendo em nós, esse egoísmo, esse egocentrismo de achar que só nós somos o dono da verdade, essa arrogância, essa prepotência. Então o Evangelho nos convida a essa mudança de conduta, mais humildade, né? Mais tranquilidade. O momento é de oração, devemos nos unir para orar pelo nosso presidente. Não importa se você votou nele ou não, não importa, nós temos que orar por ele, porque falar mal dele não beneficia em nada, porque quando nós falamos mal, nós emitimos uma onda de energia negativa que atinge o nosso presidente, seja ele quem for, tá certo? Então nós temos que orar por eles. Essa é a ideia, orar pelo Congresso, orar pela Câmara dos nossos deputados, orar pelo nosso governador, que está enfrentando uma batalha gigantesca para dar conta desse Estado, pela nossa prefeitura, o nosso prefeito, fazendo um trabalho tão bonito. Você passa, você vê algumas praças, as ruas bem cuidadas, esse amor, essa dedicação. Será que as pessoas não enxergam essas coisas boas? Então nós temos que olhar o lado bom e orar por eles, nos unirmos nesse momento em oração, porque o Brasil está vivendo uma das suas maiores crises que nós já vivemos, e é na crise que nós somos testados. É a crise, o momento do testemunho, da confiança em Deus, na misericórdia, no amor divino, que nunca vai nos desamparar, que está sempre nos protegendo, sempre conosco. Então, esse é o momento em que nós temos que buscar Deus. Nós precisamos ter uma religião. Nós precisamos buscar um momento de estar com Deus. Ah, eu não gosto de igreja, eu tenho pânico disso, de mexer com religião. Então, tire um momento na sua casa para falar de Deus,
para reunir a sua família num culto do Evangelho, por exemplo, né? Pega o Evangelho, faz uma prece, abra, faça a leitura, e ao invés de ficar brigando um com o outro, porque está faltando dinheiro, a luz vai cortar, porque não pagamos, vocês estão gastando luz demais, em vez de criar briga e confusão em casa, reúna em nome de Deus e diz: Pai, nos ajude, a situação é grave, não deixe a gente brigar por causa de dinheiro, não deixe a gente brigar por causa de crise, ensina-nos a sermos mansos e pacíficos, como o Senhor nos ensinou, Pai. Esse é o momento. O momento é esse, de estarmos buscando a fraternidade, a união, e não a discórdia, a briga, a separação. Eu estou acompanhando um casal muito querido, que estão vivendo um conflito muito grande no relacionamento. E então, porque ele está desempregado há quase 8 meses, e só ela, segurando a rédea da casa, trabalhando de noite para ajudar a manter essa casa, começaram a entrar em atrito, porque ele foi falar uma coisa e ela começou a brigar: você não ganha um centavo, só fica aí dormindo. E ele, angustiado, porque sai caçando emprego, não consegue, a situação é difícil, né? Então, gente, o momento não é de briga. Aí eles pensando em separação, dividir a casa, colocar a placa de vendas, vende-se para vender a casa. Já pensou, só tem uma casa. Nessa crise, quem é que vai comprar a casa? Ninguém. Ninguém quer comprar casa, ninguém quer comprar nada. Você vê placa de vendas pela cidade inteira, essa que é a verdade. Então, é hora de separar? Não é. É hora de ter paciência um com o outro, né? E quando ele trabalhou a vida toda e ela estava se beneficiando do seu trabalho? Então, nós temos que ter essa paciência. Agora, não é hora de desespero, é hora de sintonia com Deus. Porque vou ser sincero, quem não tem Deus, quem não está conectado com Deus na atual conjuntura, se prepare, porque a casa vai cair, literalmente vai cair. Então, é hora de trabalharmos esse egoísmo que existe em nós, de pensarmos nos outros, de irmos de encontro ao necessitado, de olharmos o ladrão com um olhar diferente, de piedade, não de agressividade. É um momento do testemunho, eu não tenho dúvida disso, para todo o povo brasileiro. Então é isso, nós precisamos entender a lição e trabalhar esse egoísmo dentro de nós. Até porque a vida é extremamente transitória, a gente sabe disso, né? Nós estamos aqui de passagem e não adianta a gente acumular bens, porque no final, para que servem esses bens? Você sabe que eu fui atender um general de brigada em casa na condição de médico. E óbvio que eu não vou citar um nome porque é deselegante, antiético, mas quando eu cheguei para atendê-lo, eu cheguei um pouquinho antes da hora marcada em que a família me determinou. E ele estava em cima de uma cama, numa condição lamentável. Ele estava urinado, defecado e com mau cheiro tenebroso, numa situação que, quando eu vi o general daquele jeito, eu fiquei imaginando: quem te viu e quem te vê, hein, general? Tão rico, tão importante e que, na verdade, agora estava ali na condição de um lixo humano, sendo tratado com o maior carinho, mas o seu dinheiro e o seu status e a sua postura não conseguiam comprar algo melhor. Uma tristeza, gente. Então, de que vale a vida? Naquele momento eu fiquei pensando, né? Às vezes a pessoa, durante a vida toda, egoisticamente, quis tanto. Nossa, para você ter uma ideia, ele tem mais de 20 imóveis na cidade, quer dizer, uma pessoa riquíssima, e agora, numa situação dessa, que não consegue levantar da cama para fazer cocô. Olha, aonde nós vamos chegar? Mais cedo ou mais tarde, nós nos deparamos com essa dura realidade. Então, ser egoísta é uma grande ilusão, porque você vai acumular bens para deixar para ninguém. Essa é a grande verdade. Ou para deixar para a família que começa a brigar e torcer para você morrer o quanto antes, e a briga é gigantesca entre os familiares. Gente, o egoísmo realmente é uma das grandes ilusões da vida. Temos que repensá-las, né? Agora, nós vamos aos nossos avisos, ok? Vamos ao primeiro aviso. O uso de bebidas alcoólicas está associado a 3 milhões de mortes no mundo todos os anos.
sendo que o uso do álcool aumenta a chance de morte por cirrose hepática, pancreatite, câncer de laringe, violência, acidentes e muitas outras coisas. No Brasil, há cerca de 15 milhões de dependentes da bebida alcoólica. E a metade dos usuários iniciaram o uso antes dos 12 anos de idade. Não seja mais um. Álcool, nem uma gota. Interessante, né? Então veja, gente, o que tem a ver egoísmo com álcool, né? Tudo a ver, né? Porque quando você, muitas vezes, buscando fugir, né, dos seus problemas, chafurca no álcool, não deixa de ser uma forma de egoísmo, sem pensar nos filhos, na sociedade e nos outros, né? Precisamos repensar. Temos mais um aviso aí. Vamos lá, próximo. De novo? Tava. Nossa, vai aproveitar a vida, menina. Olha que bacana, né? Aproveitando a vida de verdade, né? Ir para um grupo de jovens que estão sintonizados no bem, esse é o verdadeiro sentido da vida, né? Trabalhar o nosso não egoísmo, né? Então nós estamos aqui finalizando o nosso programa, onde nós queremos agradecer pela sua audiência, pela sua presença e convidá-lo a implantar na sua casa, nesse momento de crise que o país atravessa, o culto do Evangelho no seu lar. Então é simples, você reúne com a sua família um dia da semana, né, onde você senta com eles, faz a leitura do Evangelho, pode ser o Novo Testamento, pode ser a Bíblia, né, ou pode ser o Evangelho segundo o Espiritismo, não importa, e aí você faz uma prece, pode ser o Pai Nosso, após isso a leitura e após a prece, e você pode colocar a água e pedir a fluidificação da água. 15 minutos apenas é o suficiente para a gente conseguir uma harmonia no lar, uma paz no lar, muito importante. Agora nós vamos então à fluidificação, né, da nossa água. Então você que está com a sua água aí, eu estou com a minha aqui, nós vamos fazer um Pai Nosso simples e essa água vai ser transformada num medicamento para que a gente consiga realmente a saúde verdadeira. É barato, não custa, né? Vamos lá, fazer a nossa oração. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis, Senhor, caímos em tentação, mas livrai-nos do mal. Graças a Deus. Então, essa água vira um remédio que a gente toma, né? E nós vamos aqui fazer a nossa prece de encerramento. Vamos orar? E orar pelos nossos governantes, né? Deus de amor e bondade, abençoe todos os nossos governantes. Nosso presidente da República, nosso prefeito, nosso governador, todos os homens que nos dirigem, sejam eles políticos, religiosos, líderes, todos, Senhor, que o Teu amor possa envolvê-los, para que o egoísmo possa ser extirpado de cada coração. Graças te damos, Senhor, hoje e sempre, que assim seja. Muito obrigado e até semana que vem, se Deus assim nos permitir. Muito obrigado.